E aí, combinados? Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui neste canal. Estamos no posto de gasolina e a trilha sonora de hoje é barulho de caminhão. Caminhão, Lilica dormindo no banco do motorista, o Luke curtindo o colinho do papai e o papai dormindo. Vixe, tá babando o homem. Meu Deus. Enquanto estão todos ali na cabine, na sala de estar, eu estou aqui na sala de TV barra cozinha, fazendo uma comidinha decente para nós, né? Porque nem só de tudão vive o viajante. E enquanto o feijão cozinha, eu aproveito para dar uma organizada aqui nos armários, porque de vez em quando, né, gente, precisa dar uma parada e dar uma organizada na casa, né? Os passarinhos cantando ali. Olha, para quem tem curiosidade, nosso armário de estoque de alimentos fechados, né? E os abertos ficam assim, nesses potes de maionese. E cabe um monte de potinho aqui dentro. Aí o que está em uso fica tudo assim, arrumadinho. Não tem perigo de vazar nada. Aqui, colocar nosso descanso de panela que nós ganhamos. Enquanto a panela dá uma descansada, vamos fritar uma carninha aqui para fazer um arroz. Então, esses últimos dias nós estávamos comendo na casa dos nossos amigos, do Lino e da Nice. Eles têm uma Kombi que se chama Safira. O nome do canal deles é Um Giro Alto pelo Mundo. Então, vai lá, volta nos vídeos anteriores que vocês vão ver a combinha deles. E agora, né, gente, voltamos para a vida real, fazer nossa comidinha aqui dentro da Vaneide. Estamos num posto de gasolina, na BR-070. E assim seguimos. Estamos fazendo aqui um arrozinho com carne, um feijão com alho. Vai dar bom. Amor, vamos só? Tá pronto. Tem de almoço hoje. Caviar com rapadura. Que legal! Bora? Bora, né? Bora, né? É o que tem. Nunca comi caviar não, mas é legal. Será que é bom? Um rapadura então. Nossa! E quem disse que combeiro viajante de posto de gasolina não tem mesa posta? Tem sim! Embaixo da árvore ainda, ó. Arrozinho com carne. Um feijãozinho com alho. Batata palha, um salzinho, porque eu acho que minha comida ficou sem sal hoje. Abacate com sal, que eu gosto. Uma banana maçã que a gente comprou na estrada. Atacai-vos. Luiz? Atacai-vos. Luiz. Luiz. E eu não saio de dentro dessa Kombi, gente. Ama, gosta de ficar dentro dessa Kombi. E agora, marido vai lavar a louça. E lá fora tá um ventinho fresquinho, embaixo da árvore. Em vez da criança deitar na grama, no fresquinho, não. Fica aqui dentro, no calor. Né, criança? Enquanto isso, vou ali no banheiro do posto tomar um banho, usar esse condicionador aqui que nós ganhamos de presente. Natura, né, gente? É tudo de bom, né?
Mas não é propaganda da Natura, não, tá, gente? Isso aqui a gente ganhou de presente dos nossos amigos lá do Um Giro Alto pelo Mundo. E se você caiu nesse vídeo de paraquedas, não tá entendendo nada que tá acontecendo, o que que esse povo tá fazendo em posto de gasolina, dentro de uma Kombi? Nós viajamos dentro de uma Kombi, gente, e nós atravessamos todo o estado de Goiás, de Mato Grosso, o estado de Rondônia e fomos parar lá em Rio Branco, no Acre. Para você ver tudo isso, você tem que assistir os vídeos anteriores a este. E agora nós estamos novamente atravessando o Mato Grosso, o mesmo caminho que nós fizemos de ida, estamos fazendo de volta. E nos vídeos anteriores, vocês não vão ver só os lugares por onde nós passamos, vocês vão ver também outros viajantes que nós conhecemos no caminho, pessoas que nos acolheram, que nos receberam nas suas casas. Vocês vão ver e vivenciar com a gente essa viagem que nós estamos fazendo de Kombi Home, com dois cachorros. Uma tá aqui, que é a Lilica, que não quer ir lá para fora, só quer ficar dentro dessa Kombi. E o outro é o Luca que está ali fora, ó. Olha lá. Tadinho, por que que ele tá amarrado? Porque ele foge. Ele foge. E a gente não quer largar ele no meio do caminho, né? Vocês estão vendo isso, né? Lá fora tá fresquinho, mas eles querem ficar aqui dentro em cima de mim. Tiver tudo de um lado só, tiver tudo do outro lado. Tá bem partidinho, né? Mais aleatório impossível, né, gente? A gente tá em Rondônia. De repente a gente já tá no Mato Grosso. De repente a gente já tá na garagem dos primos comendo hambúrguer. Isso lá de cá ficou mais pesado. Diz que só é bom quando a gente lambe os dedos. Não, não tá sujo, não. Bom? Pessoal, é cada recepção top que eu vou te falar. Agora nós estamos em Cuiabá, na casa dos primos, e olha só esse café da manhã. Fala sério, pessoal. Fala oi aí, pessoal. Oi, pessoal. E aí? Gente, eu vou deixar aqui o arroba das empresas deles para vocês irem lá seguir e conhecer, viu? Pessoal de Cuiabá, ó. Saindo de Cuiabá, Mato Grosso. Próximo destino? Próximo destino? Ponto seguro. É, combinados. Paramos ali para comprar umas frutinhas, mas nossa, caro, hein? Nisso o Nordeste está de parabéns, porque a alimentação é muito mais barata do que aqui na região onde nós estamos. Estamos atravessando o Mato Grosso novamente, né? E sabe que eu tô com uma saudade do Nordeste. E cá estamos nós novamente na estrada, esquentando nossa comidinha. Giovanni fez uma saladinha.
Tá limpando o ralo. Alô, a cenoura tá limpando o ralo. Como diz Giovanni Matos, comer comido, caminho seguido. Então, come, lava a louça, escova o dente, pega a estrada de novo. Todo mundo bem cuidado. Lá vamos nós. Play. Vida que segue. Vida que segue. Ah, mosquito. Já tá começando a escurecer. Giovanni foi lá olhar se tem banho. Se tiver, a gente vai ficar por aqui. Senão, vamos rodar mais um pouco. Eu tô cansada. Nossa. E a gente não gosta de rodar à noite, né? É muito ruim, gente, pegar a estrada de noite. Vamos ver se a gente vai ficar por aqui ou se vai rodar mais um pouquinho. Pessoal, já estamos na divisa do Mato Grosso. Estávamos indecisos se a gente ia conhecer alguns lugares aí do Mato Grosso e acaba que a gente já atravessou o Mato Grosso, já estamos no Goiás. E aí a gente analisou algumas coisas e decidimos ir para casa. Então, Goiás, já estamos na área. Só falta chegar no quadradinho, né, amor? Isso, como está chovendo muito por aqui, vamos seguir viagem. Vamos seguir. Só chuva, chuva, chuva. E eu arrumei uma dor na coluna agora que só Jesus na causa. Vamos embora. Gente, eu nem filmei nada ontem à noite. Nós chegamos no posto de gasolina super cansados, só tomamos banho e fomos dormir. E já saímos cedo também para pegar a estrada. E foi a primeira vez durante toda essa viagem que nós pagamos um banho. Pagamos R$8 no banho. O asfalto lisinho. Aí atravessa para Aragarça, Goiás, os buracos. Passar em Goiás tem que fazer o quê? Comer. Comer. Empadão goiano. Empadão goiano. Ó. Que é típico de Goiás, gente. Ó, passar em Goiás tem que comer empadão goiano. Tem uns pimentinhos. Delícia. A gente faz logo um buraquinho aqui no meio, gente, pra sair o vapor, porque o negócio é quente, viu? Ó, o tempero tá muito bom. No recheio tem frango, queijo, azeitona e tem a gueroba. A gueroba tem um gostinho um pouquinho amargo. E o Giovanni já jogou a gueroba dele aqui no, na minha empada, ó. E aí, combinados? Vai aí um suquinho de cajá? É, pessoal, estamos chegando em casa. Vou falar a verdade para vocês.
Tô com saudade de casa, não. Mas Giovanni tá cansado, ele tá com saudade de casa. Eu não tô, não. Eu quero ser nômade de vez. E aí ele foi ali no comércio comprar alguma coisa pra comer, pra levar pra casa, porque a gente saiu e deixou geladeira, ó, armário, tudo vazio. Siriguela. Casa, chegamos em casa.